Hal! Hi! Dicas de como se virar se o seu inglês não for cultura inglesa. Gesticule bastante e mande seu inglês mais ou menos pra aquela gata gringa. Vai que ela sabe linguagem de sinais. Ou que adorava jogar mímica na infância lá no Alabama. Ou então acha que é uma dança típica brasileira e entre na sua. Quer se dar bem de verdade falando inglês? Escolha cultura inglesa. Afinal, tem curso de inglês e tem cultura.